estão estas alianças que vão selar nesta hora esses compromissos. Eu vou colocá-los até dentro da Bíblia, a palavra de Deus, num gesto simbólico, e farei a leitura de um versículo em 2 Samuel, capítulo 7, o versículo 29, aonde Davi, por causa da aliança que Deus fez com ele, ora assim: agora, por tua bondade, abençoa.